A sobra de novo da equipe de Lins, com Gilcinho, foi pro chão, Juizão diz que não foi nada. O Palmeiras pega a bola e arranca no contra-ataque, velocidade do Patrick Vieira. Tem o lado do outro lado, Leandro, bola para ele, o Bandeira deu legal, vem o goleiro, a batida! Gol do Palmeiras! Leandro! Na marca dos 10 minutos do segundo tempo, vibra o torcedor do Palmeiras aqui no Pacaembu. Linense veio para jogar no contra-ataque e de contra-ataque tomou o gol. Arrancada do Patrick Vieira, velocidade total. Vai tocar ali por dentro. Boa bola para o Leandro. Olhou para o goleiro e na batida no cantinho. Abre o placar no Pacaembu. Leandro, posição legal para ele. Encarou com frieza o goleiro para abrir o placar, Maurício Noriega. Bastou um pouquinho de qualidade com o Patrick Vieira e o gol saiu. Fica mais fácil quando o cara dá posição e treina a semana inteira para fazer o que ele sabe fazer. Mas a jogada com o Dudu. Antecipou o Wendel. Juizão disse que não foi nada. Chegou o Tarraxa para o cruzamento na área. Ela fechada! Gol do Linense! Gilcinho empata o jogo na marca dos 15 minutos. A festa dos jogadores de Lins. Gilcinho, que foi abraçar o povo ali que está no banco de reservas do Linense, aquecendo bem ali atrás. Cruzamento do Tarraxa, a bola passa ali no meio dos zagueiros. E o Gilcinho vinha chegando do outro lado para empurrar para o gol. Está empatado o jogo no Pacaembu. 15 do segundo tempo, 1-1, Maurício Noriega. Dois erros ali individuais do Palmeiras. Partiu Souza, bateu, bola cruzada, desvio! Gol do Palmeiras! Marcelo Oliveira! Nos acréscimos, o Palmeiras de novo na frente! Na cobrança do Souza, Marcelo Oliveira!